Quem sabe se eu tivesse menos melanina, ou se eu fosse exemplar da espécie canina, atenderia de haver todos os requisitos pra ter no registro o nome de pais adotivos há 7 anos. Vegeto no depósito dos rejeitados, desde que me encontraram dentro de um saco plástico mesmo. Se alimentava balística com fomais, fui condenada aos traumas do abandono de incapaz. Não tô incluso nos dados sobre adotado pretendido. O X é na cor branca e no cabelo liso, casal de boy não quer tá no restaurante jantando, com polícia colando, achando que é sequestro relâmpago de no shopping. Explicar pro segurança seguindo, o menino negro tá comigo, não é bandido, é meu filho. No máximo eu consigo ser apadrinhado por um doador que dá pra alguém alguns centavos. Pro bebê não é adoção, direito à infância. Pro negrinho colaborador mental à distância. O meu perfil alto cê é da hora playlist em companhia da Madonna ou do Brad Pitt. Só vivo pra ser anexado no projeto que andaria verba pública. No congresso ninguém se importa se eu me cubro com farinha de trigo, tentando me clarear pra atender racista rico. Produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Eu me sinto produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de... Tinha que ser temporário, não a porra de um vitalício calvário. Remédio em um ano, um vira-lata deixa o instituto de zoonose e ganha uma casa. A sociedade se preocupa com bem-estar de cachorro, mas que se foda se o preterido aqui tá vivo ou morto, que se foda se ele tá nutrido, sente frio, se tá fazendo curso preparatório pra fuzil. Cansei de ver os pajeiros se afastando do jardim, levando aqueles que chegaram bem depois de mim. Talvez minha mãe era outra adolescente grávida, engrossando a estatística vergonhosa da pátria. Contra o time sexual despertado pela televisão, que põe criança no pancadão, descendo até o chão pra deixar de ser um produto na gôndola empoeirando. Já quis pular do telhado, espatifar meu crânio. É foda só saber o que é higiene, carinho, sorriso. Quando provoca injustiça, me sinto abrigo. Pra o barato de funcionamento não ser caçado, nessa data dou um banho, perfumo até não apago. O que adianta parede com desenho do momento, pra que o número da instituição de recolhimento, pra quem se igual o Michael não se despigmentar, nunca vai tá no carro, no adesivo familiar. Produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Eu me sinto produto descartável, dispensado no depósito dos rejeitados. Esperando alguém pra chamar de pai, esperando alguém pra chamar de mãe. Eu não sou outro menor carente brasileiro, que foi livrado da contenção por um casal estrangeiro, que com a vida estabilizada, adulto retorna pra conhecer e ouvir respostas da família biológica. Sou candidato a estar na Cracolândia com a pele marcada pelo selo de qualidade da Fundação Casa. Quem não recebe sobrenome no RG ganha artigos 121 no DVC. Antes queria a família do comercial de margarina, agora quero vítima com do sangue pelas narinas. Tanto fique lindo, mas prefiro outro. É só ver playboy que eu quero serrar pescoço, mano. A criança no reformatório prostituída é consequência das noites regadas à bebida. A minha